eu não sei. Ué, eu tô de posição dele. Essa porra amarela aqui, pera aí. Essa véia vai jogar... Eita, acho que ela deu um peido na minha cara. Ixi, marquei, pronto. Vem aqui, vem. Vou pegar você peidando na cara do outro. Não, não adianta banana não, sei que tá pedindo, mas pera aí. Toma! Olha esse gordinho aqui querendo defender a vez. Forcinho, corno, você. No saco, tomou. Vem. Quer dar Hadouken? Vem aqui, Kamehameha! Toma! É assim, é? Esses empurrãozinhos de bicho, tá achando que é, né? Vem aqui, lembra que esse conto não, vem aqui. Ora, rapaz. Buzinando pra mim, se esse carro vai ver o dedo, mas... deixa essa moto vagabunda, rapaz. Vem aqui, esse Kamehameha! Toma! Toma, se é pra você aprender, rapaz, tá achando o quê?